tempo, treino. Corpo total 10. Como que nós vamos fazer nossa aula de hoje? Nós vamos fazer 10 repetições entre esses 45 segundos de cada lado. Deu tempo, já entra para o descanso. Então, mais 10 repetições desse lado, nós vamos saltar, vamos passar aqui, ó, por essa garrafa, saltando e executando mais 10 do outro lado. Importante, quem não tiver os pesos de 2 quilos aqui, ó, utiliza garrafinhas de água, tá ok? Pode, se você quiser, colocar areia dentro, que vai dar um peso um pouquinho maior, tá? Vamos à aula? Prepara. Já vamos começar. Atenção. Vamos lá, começou. Aí. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Saltou, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Outro lado, saltei até 45. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí, 15 segundos descansando. Ó, garrafinha. Ombro agora. Atenção. Preparou? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Salve. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Saltou. Um, dois, três. Descansa. Costas agora, prepara. Flexionei, atenção, um, dois, três, saltou, dez, saltei, dez, saltei, aê, 15 segundos, peito agora, prepara. E flexionou, estendeu, um, dois, dez, voltei, outro lado, rápido. Soltei. De novo. Aê. 10. Descansa. Procura fazer no seu ritmo. Prepara. Perna. Afastei, ó.
Segurou? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Soltei, do outro lado. Afastou, estendeu. Desceu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Saltei. Outro lado. Um, dois, três, quatro. Aê, descansa. Prepara. Panturrilha agora, hein? Peso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Saltou. Outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Saltou. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Saltou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aê. Prepara. Último agora. Essa aula agora é uma sequência de todas as outras aulas que nós fizemos. Preparou? Segurou o peso, contraiu o abdômen. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez. Posiciona. Solta. Mantém. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê. Falta um pouco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê. Isso. 15 segundos. Respira. Alongou um pouco. Aí. Deixe seu like. Inscreva-se no canal. Boa aula. Até a próxima.